Danke pasigikunos, bonveni umbiamas. Nos primer informe local ta es siguiente. Miembro de Tweede Kamer, señor Ronald Plasterk, ta lanza pregunta na relacionada con declaración de parlamentario de distancia, esta señor Clyde van Putten. Mientras que el primer ministro, señor Eugène Reginaat, ha sacado una declaración, camina esta distancia su mes fuera de declaración así para señor van Putten. Entre tanto, hubiera conocido que el señor Plasterk lo entrega un quejo contra el señor van Putten. Een miembro de Tweede Kamer, señor Ronald van Raak, de lanza pregunta aan de minister Plasterk, relacionada con declaraciones de parlamentario aan Anastasia, esta Clyde van Putten. But I told the minister, with my finger directly at his nose, I said to him, if you come, when you come, be prepared for the consequences. Because if you bring the military, we will kill them and we will burn them in the streets of Asia. Relacionado com a declaração aqui, o primeiro-ministro de Kosovo, Eugène Reginaat, emitiu um comunicado indicando que ele lamenta imensamente e denuncia a palavra violenta que o senhor van Putten, membro do Conselho Insular de Sintostasis, a expressar na luna, dia 9 de outubro, aqui na Kosovo. Como Estado de Direito do Reino, político e representante diretamente de solidariedade para condenar a violência. Esta retirada, lo cual que la viste en su speech día 10 de octubre de 2017. Diferencia de opinión y pensamiento está sano. Toda persona y grupo tiene derecho de reunir y tener conversación sobre el tema de autonomía. Está apoyarse ahí. Basta estar que quede de una esfera pasivo y constructivo, lo cual me está rechazando de toda forma ahora promover uso de violencia. Ministro de Asuntos Exteriores de Holanda, este señor Ronald Plasterk, también hace declaración recientemente de publicidad allá en Holanda. Vamos a ver qué declaración aquí. Daar is ergens een draadje los. Maar dat weet je al langer. Ja, maar zo los had ik dat draadje nog niet gezien. En er is ook, of er wordt aangifte gedaan. Want dat kan natuurlijk totaal niet. Er wordt opgeroepen tot geweld tegen Nederlandse mariniers. Die daar notabene de afgelopen weken de volk hebben bijgesprongen met het repareren van schade en allerlei andere dingen. Dus ik ben, nou ja, ik ga niet eens zeggen wat ik ervan vind. Ik ga dat niet verklaren. Dat is onverklaarbaar, onacceptabel, op geen enkele manier. En ik ga ook geen zaken meer doen met die man. En er is maar één die daar zaken mee moet doen. Dat is OM en de politie wat mij betreft. En heeft hij het ook even gezegd? Hij heeft van alles wel gezegd, maar dit kan ik me niet herinneren. Dat zou ik ook niet hebben laten passeren. Zag het omgaan voor de dia 9 de oktober 2017. Ik heb erbij 10 maas en maas declaraties aan het worden als een koste seguro de situatie de tenso entre Holanda en también Sint-Eustatius. Bij de notitie, CBA, Amita Javier Kratz. Gobierno non di turno a destruir forza di compra de nos comunidad. Comerciante nan noti un plataforma sano pa operar, qual ta pone ku entrada nan den caja di gobierno ta baja. E proyeksyona di ministro di economia den ultimo 5 anos aki taba ta fictício. Esa aki segun parlamentario, Sr. Gerrit Schotte. Actualmente e pelea ku tin pa trek e grupo chines e outro ku ke kibra e contract ta pone non sigi den e mesmo situacion aki. Bom, e situacion ta lo qual ta, non si 5 anos den un recesión económico por motivo de medidas que no han tomado en el país. El gobierno de turno ha destruido prácticamente con las medidas que han introducido la compra de la comunidad. Los comerciantes no tienen una plataforma sana para poder operar en el haciendo más negocios. Consecuentemente, la entrada en el gobierno también está baja, proyección ficticio. Com o acordo projetado do ministro de Finanças durante os últimos 5 anos, o resultado é que não estava dada projeção fictício, projeção não real, e que cada governo não logra produzir essa água sobre a economia em geral, a passa de estar uma economia que não projeta crescimento para estar uma economia que está em contração. Então,
contracción económico negativo, causando automáticamente un círculo vicioso negativo para entera sociedad. Esa es la situación que nos tiene, tanto en que no tiene claridad riba manejo de cooperación, que es el plan concreto, camina pueblo tiene how vast, tiene que saque tabaiso sude, saque tabaiso sude. Y nos por ahora lastre que por motivo que no un gobierno no está para saque que tabaiso sude, nunca un bien parlamento que venta de casa ni cosa. Pues sobre na nota para sa con evento e lo wordu tomado di stato nto a creente re bocince co ora che botin aina na dena che men e tipo di incertidumbre na aqui da buta cu eigenlijk commerciante nan local ta duda inversionista nan jafo ta duda ovviamente ori mas e cu eigenlijk sin sa precis che direzione e paese ta bai. Guandong Zhengrong si, Guandong Zhengrong no, Guandong Zhengrong si, and un pelea, kuting, a woreki, patrak e grupo chinês, of eigenlijk, ti un partido ku, ke kibre contract, habri turcos di novo, pa nambay negociar con un grupo ku nang si ting amor e simpatia pe, ya tabuta ku eigenlijk, nos lo sigue den situación aki, lamentablemente pa motivo di, estan ku, ne momento na aki ting gobernación di país ki den nang, den amang. Esa es la situación económica lamentable, pues es la única cosa que la economía me esterpa es por cambio de una situación negativa by over a uno positivo, taco, obviamente me siento en claridad. Nota un secreto que hay dos países en el mundo que afía Venezuela, Senta, Rusia y China. Señor Scott avisa que nunca Rusia no pone nada concreto arriba mesa, pero chinés no así. Sr. Scott explica que não estava contra de forma que o governo de turno afirma que China. Esta trai porta será. A UE está mira que o CGZE está uma companhia estatal e tem acesso na crudo e está um projeto na benefício de nosso país. A direção não está indo, é só que está indo para o lugar, para se não estar preparando um mês antes. É sim, não importa se não está no último momento, você tem que correr. Cabegai pues sobre ya ahora sí es decisión acá si nos preparar el país con anticipación de una turende e oportunidad pasar qui con antignabo qui con antignabo programa de cooperación qui hay aquí con tabay sosode con cuá placa aloca esa aquí tabay sosode mita quiere el cambio y acaba de trece tur tipo de claridad con un dado momento tin confianza verdad de un cooperación consecuentemente tin confianza de el país. En un dado momento, importa en el último momento para quebrar algo para un grupo vivo o un grupo nuevo o para interés de un grupito para traer en el interés general del país. No es un secreto que hay dos países en el mundo que eigenlijk prácticamente afía Venezuela sin y consecuentemente no tienen acceso a crudo más fácil que cualquier otro país en el mundo, de Rusia y China. E russiano nan no abati na porta ki nanan mi no attende nunca di un di nan ku a bini ku algo concreto riba mesa pa tuma over nos refineria uno di China si non sta badata falicant contra di maniera ku e gobierno abai over na firma heads of agreement e tambe MOU porta nan sera cinco parlamento ta badan altura lo qual da waru firma u lo mara kosho pe proximo 40 anyan però Awe nos tiene que estar realístico y mirando geopolítica mundial, no geopolítica regional, es un mundial que tiene que ver con nuestra región. China está un día país tan confía Venezuela más tanto sean durante tiempo y ese es el debate que, si Guangdong Zhengrong es una compañía estatal, camino del gobierno de China está dueño de ella, ese es el que a través del gobierno de China que es su accionista principal, e tem acesso a crudo para sobre a Venezuela, lamentavelmente, financeiramente, não tem cash flow para pagar, su deve back, pero sim tem matéria, brona natural, que tem caso que dá gás, tem brona natural de maneira crudo, para por pagar back, su deve na. E esse aí, consequentemente, lo brinda, eori, Guangdong Zhengrong, acesso a crudo, para sim para garantizar o futuro de refineria de Kosovo, aqui na Anang, para o próximo faceta que eu tenho 30 de uma remodelação ou uma construção de uma refineria nova. Sr. Humphrey Davalarta aplaudia o hecho que o partido MFK a continuar com a proposição de lei para autonam por Correio Glascur. Sr. Davalarta mostra que já tem consejo riba esse aqui, pois ele espera que o processo local mais lhe.
E ex parlamentário te explica riba dois outros projetos de lei que ela traz riba de relacionar com saúde de gente. A MFK a entregar uma petição de lei relacionada com Glasgow, segundo originalmente a senhora Davila a iniciar com a ideia aqui, não? Bom, me tem que ver isso aqui com a passa, tá? Verdade, que Malaga um projeto de lei na Estado de Drumi, com o Conselho de Rádio de Advice riba de. E me tá contento ora mas há uma chamada de el líder de MFK que ele disse a mim não a que é conselho na modifiquei um tique conforme o conselho de rat van advies anto que sei e ora não também entreguei e não informei dor que tá a mim entreguei na Staten não digam que parte de modificação não tá entreguei a ordem de novo na Staten e me tá sostenendo também não me tá sostenendo tur membro de Staten que tá para trás de e projeto di lei aqui, insomma, è necessario per la nostra salute, per la nostra salubridad pubblica. Voi sapete che solo con noi sta molto caliente, sta molto bravo, e ti manda molto raio, non dice UV stralen, che diventa ultraviolet stralen, che sta siendo male, può fare cancer di cuero, può fare problemi con slogdarm, può fare problemi con cornea, può fare differenti problemi. E di due cose che sono importanti, che se c'è un progetto di lei che sta trattando di un progetto di lei, quale mi non entrega ainda, per operare a work, sta bene, non c'è tanti cammini, di un bo, eccetera, e clede in forscrifte, non c'è mese ting, che ora potete tomare un esempio, mese ting, clede in forscrifte, perché solo con noi stiamo. Bom, por lá que ainda está bici flanel de propaganda, com peixe de propaganda riba sua cabeça, que é solo aqui, mas tem panha não esquece. Assim, é uma proteção também, na entrada, não está entrada em caia, por caminho, bota a minha, está bom, tem roupa solo, pode encontrar em jeito. É de três projetos de lei, tá? Modificação de nossa lei de sanidade, de meio ambiente, de com para sombra, se bom, mira, bom também, nós temos um problema com. Aqui está com só uma maleza crônica, uma doença de cona também. Então, nós não temos, o governo não tem uma instituição profissional para atender e detectar, por exemplo, facials. Às vezes, não tem um equipe de governo que está fazendo inspeção de edifício grande, de casa, de certo fábrica para o ar que tem vessels de asbestos, que está câncer para o ar. Então, isso aí também está até aí para vir com proposição para vir um body novo para o pessoal, que está controlar, que está equipar com conhecimento, que está bem atender que assunto de asbestos que é sério no pessoal. Continuando com mais informe, o Sr. Davila explica que de lei não há aqui mestre atender sério com o assunto de asbest. Mestre começa a medir aero para saber onde tem asbest. Essa aqui na Sr. Davila explica que ela vai largar o projeto não há aqui, mas as corre para risa põe um banda. Rondi fábrica aqui na Cossau, recebe um manejo, caminha e pildora. No momento que tem um escape de certo costa tóxico, recebe um pildora na Holanda, da parte, caminha e gente, maneira que sai, gente tem dentro em casa, está sleque mesora, afetado, está sleque mesora, para evitar que a coisa está se danho. Também típico costa assim que a mim quer que recebe, que não está somente é parte de Glascour, está. Um projeto de lei, mas tem assunto de cleide em voscrefta, então tem assunto também, caminha, porque tem que medir aero aqui na Cossau. O aqui que está contendo voral asbest. Mais importante. Quando eu vou ver isso, senhor Davila, botava a ministra de salubridade, ou deputado de salubridade, na mesma minuta aqui, buka, de como não atender, que se nem momento aí. Se não atender, que não vai lá ganhar. Ma baila ganan, medio ambiente ma baila ganan, un proyecto, ma el proyecto riba stasi health riba water, un por ciento riba plástico, ta xuxa nos. Ma xa opi proyecto ma baila ganan drumie na nan pa caba, kun na insa nan pone nan de laxe. Se ta eden go biagio tampoco nada, non so se deko. Nada, non so, nati rana fo. Jesu ema tende, por ejemplo, poco tempo na ita ti un partido de Estado, ungu que era kue, parte di tas duradero, saque plástico, etc. Que se na nan, si nada kune tampoco. Pero ta costa ngu ma Biden palaga, Biden pipeline, non lubi dako intere meit station nangu ting. Na barrio de Wishi Marchena, com Buena Vista, Rosendal, que tu recebe, não está a mim, a Laga Pone, tu remete essa chona aí. Não está tem um motivo como a Laga Pone, não para Baldi Waia, não de Isla, está tem um motivo também que nossa comissão cambia e render a verordem, foral para a gente, não está polucionando as terras, aire e la man, por exemplo, hasta um pandeleria, um garagem, mas tem permite de mulher, hotel, não, tu remete, tem permite modificar.
No es un gutin piewe di opi anya, pero un permit verdaderamente que te da una protección na el pueblo aquí. Antes se te costa en comisa beso sude. Se da vela va pasar opi anya den den parlamento, for di la nos comisa con rato for di 10 días bien arriba, con nos lubida di den sí. Bien días. Bote que ya coi costa en aquel otro lugar, pues 7 años, bo mesa mira ku al final nada un pasa. Si nos que ve cambia no status. Por un status millón sea de reino, o foi reino. Si nos no pone costa en comisa de en place para nos pueblo, para viva, manera visa veilig. Y nos pone e condicionan para veiligheid de pueblo aquí, que status nos te ve cambia. Señor Erwin Rafaela de barrio para barrio te quiere, o gobernante nan mestre comisa toma problema nan den barrio na serio. Não tem tempo para seguir experimentar com o barrio na piloto. Arrasse vários testes acaba e aí chega a hora para pôr mão na obra. Na primeiro lugar, me tequeira, chega o momento que o assunto de barrio me está tomando a sério. A governação me está muito mais dirigida para a solução para o problema no barrio. Nós, depois de um ano, vamos voltar a ter o governo também com a proposição para nombrar 4 barrios piloto. A minuto, me dá de acordo com o pensamento aí. Por motivo que o que é um barrio piloto, barrio piloto que é simplesmente experimentar a trobe. Se me vai back foi depois de 2022, temos uma vinda só back. Não está tem feito tempo que acaba ideia tocante barrio piloto. Então agora, o Wishi Martinha, nosso nome como barrio piloto, nosso nome Ser Fortuna como barrio piloto, nosso nome Buena Vista como barrio piloto, Fake, Soto, etc. Bom, não porque dá o assunto de barrio piloto, sendo o país assim que vai atrás. Então, RBC, a gente tem ideia concreta, a gente tem 5 pontos de ação que a gente tem com o nosso mestre Tribadje dentro do barrio. E a primeira coisa que a gente vai citar é buyback com o profissional dentro do barrio. No momento que o governo arrala todo o profissional do barrio, o pessoal vai drasticamente atrás. O que tem um problema na vida mais grande, a gente não tem controle social, cada um para a mesa, etc. Essa é a primeira ação. E duas ações estão. Alfabetismo. Tem um grupo grande de nós jovens que está com o sistema escolar e que o grupo, em um certo momento, não pode ler nem escrever, o grupo está virando grande, grande, grande e está netamente o grupo que está dentro do circuito de crime. E como se não pode seguir assim, é que está no momento para vir com um trajeto de alfabetização. Outro ponto mais que é importante, que está pondo ênfase sobre a gente, está esforço para combater a maleza de maneira diabetes, coração alto, suco, etc. Mas é um trabalho com o programa para ajudar a gente a conservar, para atender com a sua vida de forma responsável, cambiar o estilo de vida, comer saúde, etc. Um dos 3 pontos que eu tenho importante está limpeza e higiene na coração. Limpeza e higiene na coração acai enormemente atrás. E está conduzindo com a solta em Alfama. Nós estamos de uma direção rubês. E a governação tem a placa para se costar para o pueblo. E onde costar que passa para o pueblo está ajudar a conscientizar o pueblo e o pueblo caminha back e tem o seu lugar limpo. Um de 4 pontos que eu estou propondo está que nós vamos ter uma organização de barrio, um boost importante. Sunscape Hotel abre porta na de Flamboyant Center. A notícia estava presente no momento que apresentar o time de Flamboyant Center. Renan Gari, gerente de atividade na Sunscape Hotel, está a elaborar. On behalf of Sunscape Executive Committee, my name is Renan, and allow me as part of the executive team, I would love to introduce the remaining of the executive team, and of course, I would love to introduce them each one of the next round of applause. Ladies and gentlemen, let's welcome our executive team, Mr. Kurt Kabe, Ms. Ruth Albers, Mr. Christian Marina, Mr. Alisa Kabe. Also, our general manager, ladies and gentlemen,
Of course, Mr. Guillermo cannot do all the job by himself. He's a man. He has a team that works for him, of course. He has organized some jobs for the team as well, as we present them one by one. We have Ms. Lee, our World Association agent. Na continuação televidente, boa atenção para o pronóstico de EWER. EWER, da uma apresentação de El Consolador, é a única funerária que ainda vai poder ser querer depois que o solo baja também. Pronóstico de tempo para Corsol e vicindário, válido de já domingo, menta 6 horas, dia 5 de outubro de 2017. Tempo, por lo generalmente, até parcialmente nublar e localmente locai algo de aguaceiro. Temperatura máxima lo alcança 34 graus Celsius e temperatura mínima 27 graus Celsius. Viento for direção oeste e moderá, força 3 de 4. Principalmente den dia, de vez em quando, basta fuerte den ráfaga. Situação geral de vez em quando lo passa algum nubia riba nossa região e localmente lo cai algo de aguaceiro riba Corsol durante de tanto ave como manhã. Mas aleu é viento que aumenta um pouco de webs, mientras tanto amengua temporalmente a trobe. Esse lo pone com a sensação de calor sufocante de último dia nan lo volve regressar ave e manhã. Condição de la man por lo general lo está tranquilo com altura de ola de 1 meter of menos. Sistema não significante de ver tropical Orkan Orfelia, estava situado a Uemeinta riba parte norte-oeste do Oceano Atlântico, na uma distância de quase 500 km south de Isla Nan Azores. E sistema aqui nota uma ameaça para Corsol. Fenômeno especial no tim e perspectiva de Jaluna Meinta, por lo general, está parcialmente nublar, com localmente um aguaceiro e um tique mais vento banda de Jaluna. Essa aqui televidente estava o pronóstico de EWER. El Consolador é a única agência funerária que está dando serviço à noite. EWER estava uma apresentação de El Consolador, é a única funerária que ainda vai poder ser querer depois que o solo baja também. Permitindo-nos televidente, vai para o espaço comercial e agora nos está back e notícia internacional.